Versão brasileira, Del Arte Rio. Obrigado, muito obrigado, obrigado. E agora é hora de sortearmos o vencedor do nosso concurso. O ganhador é da poltrona B3. George, você tá na B3, você ganhou. Ele ganhou, o George ganhou. Nosso ganhador é aquele jovem rapaz. É um macaco. Bem, aquele jovem macaco foi sorteado para regente do nosso próximo concerto para as crianças no parque. Venha me ver depois do concerto. Ah, seja bem-vindo. George, você sabe o que um regente faz, não é? Ora, ora! Talvez eu possa te explicar para que você consiga fazer sem cair. Tem muita contagem na música, como contar o tempo, o andamento da música. O maestro controla o andamento da música com uma varinha chamada batuta. Eu posso contar o tempo assim. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Isso é chamado de tempo 4x4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1. Ótimo! Há outros tempos também. Esse é chamado de 3x4. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1. Está vendo, George? Agora vamos fazer juntos. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Entende? Ha ha ha!